Fala, Cabo Moiás, como é que tá o exercício aí? Bom dia. Tá indo pra onde agora? Tá todo equipado aí, vai pra onde? Vamos pra Lorena. Lorena? Lorena. Você é o cabo apontador, é isso? Isso. Cabo apontador, treinou bastante, fez a reciclagem. Treinou. E agora vai colocar em prática. Agora em o guerreiro ali, a retaguarda também, chama ele ali. Ô, combatente. Senhor. Você também vai, tá indo agora. Sim, senhor. Qual a sua função na peça? Cabo apontador também. Cabo apontador. Sim, senhor. Aqui a galera aqui, o pessoal já todo embarcado, se preparando para o exercício que ocorrerá na região de Lorena, é isso? Lorena, senhor, Lorena, Piquete. É isso aí, boa sorte para vocês, vou acompanhar, hein? Obrigado, capitão. Valeu. Valeu, capitão. Então, esse bagulho. Capitão Johnny, comandante da 3ª Companhia de Fuzileiro Mecanizado, do 4º PMEC. Bom, cara. Sim, senhor general. Comandante, quem está na retaguarda? Na retaguarda temos mais...